Vamos lá, né? Bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei a hora que você vai ver o vídeo, mas vou deixar a aula de hoje gravada aí para vocês, tá? Eu avisei para vocês ontem que talvez não daria para ter aula hoje, mas ela vai estar gravada e tá tranquilo, vocês podem assistir com calma. Não esqueça de ir lá nos comentários e deixar o seu nome para valer como frequência. E vamos para a aula. Então, seguindo aí o que nós estudamos no decorrer das nossas aulas, hoje nós vamos ver aí sobre a discussão de um sistema linear. Será que um sistema linear, toda vez que a gente pegar ele, tem solução? Será que de vez em quando vai aparecer um problema? Será que essa solução é única? Ou seja, só consegue encontrar um resultado para esse sistema linear e acabou? É o que eu vou mostrar para vocês hoje. E aí, assim, como está em alta a questão aí do mapa mental, né, tem um mapa mental prontinho aqui para vocês aprenderem como é que funciona a questão da solução de um sistema linear. Mas de vez em quando aparece assim, nas avaliações, discuta sobre a solução do sistema linear. Aí, ó, discutir. Ué, mas vai discutir com quem? Que é só você e a prova. Aí eu vou passar hoje algumas ferramentas e algumas técnicas para que vocês consigam analisar a situação do sistema e verificar se ele tem ou não solução. E é bem tranquilo. E assim, na aula de hoje, nós vamos pegar aí algumas pontas soltas, né, que ficaram aí das aulas anteriores, que eu falo assim, ó, em algum momento a gente vai usar isso. Ó, daqui a pouco, esse negocinho aqui vai servir para alguma coisa. E é o que nós vamos ver aí na aula de hoje sobre essa discussão da solução de sistema linear e aprender a classificá-los, tá? Guarde bem essa marca e vamos lá. Então, olha só. Então, eu pego um sistema linear. Ah, estava esquecendo, acho que eu não expliquei para vocês por que a gente chama de sistema linear, né? Então, sistema linear é porque todas as variáveis que compõem meu objeto de estudo, que é esse sistema, tem grau 1. Se, sei lá, vamos pegar aqui, aparecesse elevado ao quadrado, ao cubo, ou alguma coisa assim, deixaria de ser sistema linear, né? Detalhe simples, mas importante. Vamos lá. Então, olha só. Eu tenho um sistema linear, eu tenho um sistema que tem solução, e tem um sistema que não tem solução, que é chamado de impossível. Certo? Nós vamos usar muitas siglas para chegar nessa classificação. Então, olha só. É, quando ele tem solução, eu chamo de SP. Quando ele não tem solução, eu chamo de SI. Tá? Então, só tem esses dois caminhos para o sistema linear. Tá? Ou ele é um sistema possível, ou ele é um sistema impossível, que eu vou chamar de SI. Quando chega aqui no SI, acabou. Não tem solução, a gente não resolve. Tem solução, né? Assim, não tem solução, né? Mas se deixar livre, deixar correr solto, a gente acaba arrumando um resultado para ele. E eu tenho um sistema possível. Um sistema possível, nós temos duas coisas que podem acontecer. Ele pode ser um sistema possível e determinado. Até agora, todos que nós resolvemos, tá? Vou explicar 2 por 2, não vale para 3 por 3, que tamanho que vier. Todos que nós resolvemos foram sistemas lineares possíveis. Você vai lá, resolve, encontra uma solução. Não sei se você se lembra, mas ainda disse, ó, pode resolver esse sistema aqui de onde você quiser. Esse resultado vai ser igual ao meu e pronto. Né? Falei isso para vocês em algum momento aí. Está gravado aí em alguns vídeos. Então, o que que acontece? Né? Possui uma solução única. E nós temos também, dentro do sistema possível, aqueles sistemas que admitem infinitas soluções. Não, você não ouviu errado, não ouviu errado. Tá? Nós temos, dentro do sistema possível, aquele que tem uma única solução. Vou mostrar isso para vocês também geometricamente, se eu não esquecer. E tem aqueles que têm infinitas soluções. Você pode colocar a solução lá que vai dar certo. Tá? E lembrando que o impossível é quando ele não tem solução. Amanhã até resolver. Então vamos aqui para os exemplos de cada caso. Então eu tenho aqui exemplo A, exemplo B
e exemplo C, certo? Então, o que que eu vou fazer aqui? Analisando meu exemplo A, eu quero fazer essa classificação. Eu não sei se vocês se recordam, mas eu disse para vocês que quando a gente vai resolver um sistema linear, tem um delta, delta x, delta y e delta z, se for um sistema 3x3. Então, o que que acontece aqui? Eu vou resolver esse sistema, né, pensando na classificação dele. Na verdade, eu não vou nem resolver, eu quero só classificar. Então, se eu quero só classificar, eu vou apenas calcular o delta dele. Aí, de acordo com o delta dele, é que eu vou dar as orientações do que ele pode ser. Aí, então, agora, mas nesse momento, mais importante do que resolver é encontrar essas soluções. É o que nós vamos fazer agora. Quer dizer, na verdade, não é isso, né? Mais importante do que resolver é classificar o sistema. Vamos ver o que que acontece. Então, eu vou calcular o delta. Pego os números que acompanham as variáveis, 4, 3, 2 e 5. E vou calcular isso daqui. Vamos passar uma linha de divisa aqui, né? Então, eu tenho o meu delta, 4 vezes 5, 20. 3 vezes 2, 6. 20 menos 6, 14. Certo. Então, o que que acontece? Só para aquele delta que eu encontrei, eu já tenho uma classificação para o meu sistema. Qual a classificação que eu tenho aqui? Tá? A classificação que eu tenho aqui, ela é o seguinte: se aqui, né, deu um número positivo, deu um número negativo, fracionário, seja lá o que for, deu um número bonitinho que a gente conhece, consegue tratar ele, esse meu sistema aqui, ele é um sistema possível e determinado, que eu vou chamar de SPD, tá? Sistema possível e determinado, que a gente consegue resolver e encontra uma única solução. Independente de onde você esteja, o método que você utilize, essa solução que ela vai ser única e acabou. Fechou. E, né, a letra B vai ser um contra-exemplo disso daqui. Eu vou calcular o delta dela. Então, o delta está aqui, ó. 1 e 3, 3 e 9. Aqui, vamos passar uma linha aqui para separar. Delta que é igual a 1 vezes 9, 9, né, diagonal principal, como a gente fez aqui, né? Com o tempo a gente vai parando de riscar, vai parando de colocar essas informações, mas no estilo vida que segue, a gente vai se libertando dessas coisas, né? Então, 1 vezes 9, 9, 3 vezes 3, 9. Dá 9 menos 9. E 9 menos 9 é zero. Caramba, e agora? O que fazer? Não sei se vocês lembram, mas na aula de determinante, o que é que eu falei para vocês? Falei assim, ó, toda vez que a gente está resolvendo um sistema linear, isso mesmo, ou um determinante, esse resultado deu zero, pode pensar assim, ó, deu zero, em algum lugar isso vai atrapalhar, em algum lugar vai dar merda. Por quê? Quando eu vou encontrar o delta x e o delta y, vocês vão se lembrar, né? O que acontece? Eu quero encontrar o x. O x, ele é delta x dividido por delta. O y, ele é delta y dividido por delta. Logo, se meu delta x aqui, ó, se meu delta deu zero, eu teria isso aqui, ó, x é igual a delta x dividido por zero. Aí o que acontece, né? Muitos vão dizer assim, ah, não existe divisão por zero. Mas já devo ter comentado isso com vocês também. Agora está vindo um monte, está juntando um monte de comentário para tentar chegar num lugar só. Não é porque não existe divisão por zero. A divisão por zero, ela não está definida. Tá? Então, o que que acontece nessa situação? Você resolveu o determinante delta. Tá? Esse resultado deu zero e eu quero só a classificação do sistema. Parou aí, acabou. Aí você vem aqui, ó. Ele é chamado de sistema impossível. Ele não tem solução, tá? Ele não tem solução devido à indefinição da divisão por zero. E aí acabou. Esse é o mais fácil classificar. Terminou. Tá? Determinante deu zero, você para e já pode classificar em SI. Tá? A gente pode até colocar assim, ó. Se o meu delta ali deu zero, a classificação dele é
essa daqui. E aí tá feito. A gente não faz mais nada e encerra. É a solução. Acabou. E tem esse outro caso aqui, né? Esse outro caso aqui, acho que ele merece um pouquinho da nossa atenção, né? Letra C. Vamos pensar que é X mais Y mais Z igual a 2, 4X mais 4Y mais 4Z igual a 8, tá? Nesse caso aqui nós temos uma série de coincidências aqui. Se você olhar por de cima e olhar por de baixo, essas duas são iguais. A gente multiplicou por 4 em cima e multiplicou por 4 embaixo. Então são equações iguais. Uma, vamos colocar assim, a gente disse que é a combinação linear da outra, mas para ficar mais fácil, a gente disse que uma, a gente pegou a de cima, multiplicou por 4 e encontrou a de baixo. Nesse caso aqui, eu tenho duas equações iguais. E além dessas duas equações iguais, são equivalentes. E além delas serem equivalentes, o que a gente observa aqui? Eu tenho mais letras XYZ do que colunas. Então o que está acontecendo? Oh, perdão. Eu tenho mais letras aqui representadas nas minhas colunas do que linha. O que acontece? Eu tenho nesse caso aí um sistema linear que ele é possível de resolver, só que a gente não usa determinante. Eu já falei para vocês que determinante a gente usa aí quando nós temos matrizes quadradas. Aí não dá uma matriz quadrada, mas a gente consegue resolver, consegue encontrar os valores de x e y que valem para de cima e automaticamente valerá para de baixo. Tá? Então, o que, que acontece? Ali, nesse caso, nós temos um sistema possível, a gente consegue resolver, e indeterminado, porque nós conseguimos encontrar aqui infinitas soluções. Quando eu digo infinitas soluções, é porque várias soluções vão servir em cima, várias soluções vão servir embaixo, tá? Até porque as duas equações elas são iguais. Aqui está multiplicado todo mundo por 4, 4x, 4y, 4z e 4 vezes 2, 8. Mas também poderia aparecer alguma coisa assim, mais simples. Ó. X mais Y, sei lá, igual a 5. Multiplica todo mundo aqui por 2. Eu tenho 2x mais 2y igual a 10. A minha equação de cima e a minha equação de baixo, elas são equações iguais. Logo, se elas são equações iguais, a solução que serve em cima, também uma solução que serve embaixo. Tá? E nós dizemos que a linha de baixo é uma combinação linear da linha de cima. E tem várias combinações, eu estou colocando mais simples, que é multiplicar, mas eu poderia, sei lá, multiplicar de cima, somar mais alguma coisa para chegar na de baixo. Enfim, né? nós poderíamos pensar dessa maneira. E o que é interessante aqui é que se eu calcular o valor desse determinante aqui, ó, a gente nem precisa colocar 1 vezes 2, 2. 2 vezes 1, 2. Também vai dar zero. Tá? Mas como eu consegui perceber que a equação de baixo e a equação de cima são combinações uma da outra, tá? Eu vou classificar ele em SPI. Isso não aconteceu aqui. Ó. Até parece. Né? Se a gente pegar aqui, ó, 3 vezes x, 3x... 3y vezes 3 dá 9y. E aqui, se tivesse colocado um 3 aqui, ó, eu poderia dizer que toda a linha de cima foi multiplicada por 3. Mas não foi isso que aconteceu, né? Porque ó, tinha que ser 3x, 9y e aqui 3. Mas como colocou um 2, não é uma combinação linear. Né? Como não é uma combinação linear, caiu aqui para o sistema, que não tem solução. Tá? Se achar um pouquinho complicado, assim, cheio de detalhe, vocês podem aí depois rever o vídeo, né? Vai ficar disponível aí para vocês. Deixa eu tirar isso daqui. Certo. Uma outra coisa que tem também, vai estar até no cantinho aqui, é o que a gente chama sistema
linear homogêneo. Então, o sistema linear homogêneo, uma das dicas que eu vou passar para vocês é o seguinte. Como a gente já olha aqui, né? A questão de homogêneo. Né? Homogêneo quer dizer igual. Então, sistema linear homogêneo é quando eu tenho aqui, depois da minha igualdade, tá? Zeros, diferente do que a gente já viu aqui, tem que ser o zero em cima e zero embaixo, independente aí se eu tenho duas equações ou três equações, e a solução zero e zero, ela tem que ser solução do meu sistema. Ou seja, se eu colocar aqui 4 vezes 0 menos 2 vezes 0, dá 0. Se eu colocar 2 vezes 0 mais 0, esse meu resultado também é 0. Logo, ele aceita essa solução 0, 0, 0, 0, 0, quanto zero estiver de acordo com as letras, ele acaba aceitando o que nós chamamos de solução trivial. Vai, solução trivial é isso daí. Tá feito. Deixa eu ver o que mais que a gente pode falar sobre isso. Não me recordo, mas é só isso aí mesmo. E aí, quando a gente resolve um sistema, o sistema linear homogêneo é só isso. Tá? Aceitar a solução 0, 0, 0, né? Se for x, y, z, se for só x, y, só 0, 0. Pode ser que a gente consiga encontrar outras soluções que satisfaçam. Consegue encontrar outras soluções que satisfaçam isso daí, mas aceita 0, 0, além de outras. E tem também a questão da representação geométrica. Aí a representação geométrica é importante porque de vez em quando, nas provas da ADA, eles pedem lá, né? Ah, analise sistemas abaixo e represente sua solução graficamente. Vamos pegar a alternativa A. Não sei se a alternativa A é uma boa escolha para a gente. Deixa eu ver quanto é que vai dar a solução dela ali. 14. Aqui deu 14. Não, vamos pegar um outro sisteminha mais simples aqui. Vamos pegar um sistema mais controlado. X mais y igual a 5, x menos y igual a, pronto, pega um sisteminha assim, tá? Então, olha só, eu já sei que esse sistema aqui é um sistema possível e determinado, tá? Que é quando eu multiplico aqui, ó, 1 vezes menos 1 dá menos 1, 1 vezes 1 também vai dar menos 1, que já vai na secundária, mas que dá menos 2, então eu já sei que tem solução, tá? E como eu montei esse sistema, eu sei que a solução é 3 e 2. Então, eu sei aqui que 3 mais 2 é 5 e sei que 3 menos 2 é igual a 1. Então, a solução já foi verificada. Lembrando que toda vez que a gente vai fazer a solução, nós temos aí que colocar primeiro o valor que compete a x e depois o valor que compete a y. O que nós vamos fazer agora? Vamos tentar enxergar isso aqui graficamente e pegando um gancho de coisas que vocês já viram ou deveriam ter visto no primeiro ano. E também um pouquinho no nono, que é sobre funções. Eu vou escrever isso aqui na forma de função. Olha que legal. Quer dizer, eu acho legal, né? Se eu pegar aqui um x mais y igual a 5, eu posso deixar esse y isolado. Então, isso daqui é igual a 5 menos x. Isso aqui é uma função do primeiro grau que vocês estudaram lá no primeiro ano. Vou pegar isso daqui e vou fazer a mesma coisa, não é? Então, px menos y igual a 1. Como eu quero deixar o y sozinho, ele tem que ser positivo, ao invés de ficar mexendo para um lado e para o outro, já vou trocar só o y de lugar e já vou escrever organizado. Então, isso aqui vai ser igual a y, tá? É como se eu tivesse pegado o y e mandado para cá e vou trazer esse 1 para cá. Então, y que é igual a x menos 1. Não sei se vocês conseguiram entender a minha jogada aqui, né? Mandei o y para cá e peguei um de lá e trouxe para o lado de cá. Então, aqui eu tenho duas funções, tá? Que são funções
do primeiro grau. E o que que acontece? Essas funções do primeiro grau, elas vão gerar para mim um gráfico. O gráfico aqui no plano cartesiano, no XY. Isso pode ser feito também com XY e Z. Mas eu vou fazer só com XY, porque desenhar em três dimensões com Z eu acho muito complicado para fazer isso aqui. Então, o que que acontece? Se eu tivesse que representar o gráfico dessa função aqui, vamos ver como é que ficaria. Se eu chamar o x de zero, imagina o zero aqui. Y é igual a 5, está aqui. E se eu colocasse um 5 no lugar de x, quem daria zero era o y. Vou pegar só dois pontos que me interessam. Tá? Depois, se vocês tiverem dúvida, eu estou fazendo rápido, né? Vocês procurem aí como construir gráfico de função do primeiro grau. Deve ter algum vídeo aí no YouTube bom para ensinar isso. Mas meu objetivo aqui é só mostrar para vocês a solução do sistema de acordo com a classificação dele. Então, eu venho aqui, ó. Vixe, é para passar exatamente por cima aqui, né? Mas deu certo. Mas pelo menos ficou bom. E aí, eu fiz de um. Agora eu vou fazer o gráfico do outro aqui. Tá? Eu não estou usando escala, estou fazendo gráfico pelo 1. Só para uma situação ilustrativa. Tá? Aqui é negativo, a reta foi decrescente. Como o x aqui é positivo, então tem uma reta no sentido crescente. Eu gosto muito de jogar o zero aqui para começo. Né? Então, se eu jogar um x igual a zero, y é menos 1. Menos 1 vai estar bem aqui. Ó. Quer dizer, eu acho que vai estar aqui. Né? E se eu quiser que o y dê zero, eu tenho que jogar um x igual a 1. Vai estar aqui. Aí o que que vai acontecer agora? Eu vou fazer esse gráfico. Né? Só precisa de dois pontos mesmo, porque é uma reta. Então está aqui. Opa! Vamos forçar isso daqui para poder acontecer. Qual que é a situação aqui? Essas duas retas, elas se cruzam. Elas se encontram aqui. Tá? E isso só acontece uma vez. Tá? O que que eu quero que vocês vejam aqui? Quando eu tenho um sistema linear possível e determinado, eu tenho uma reta para o sistema, para a equação de cima, eu tenho uma reta para a equação de baixo, e esse ponto onde essas duas retas se encontram, olha que magnífico, né? É o 3 aqui do x e é o 2 aqui do y. E isso acontece, gente, de modo único. Tá? Então, de repente, pode aparecer para vocês uma questão assim de prova nada. Eu já coloquei nas minhas provas assim. Dado o sistema linear, coloco isso daqui. Aí coloco o gráfico, né? Qual dos gráficos abaixo representa... Qual dos gráficos abaixo representa a solução do sistema linear? Aí eu coloco um monte de gráfico. Como é que você vai fazer para resolver isso? Vamos lá, vamos por etapa. Então... Apareceu o sistema linear, apareceu um monte de gráfico, você vai pegar esses pontos aqui, ó, e vai substituir. Se você não quiser substituir, você vai lá, calcula o delta, delta x, delta y, delta z, se tiver, e faz as divisões. A sua solução vai te dar esse ponto aqui de intersecção das retas. Lembrando que o primeiro valor é x e o segundo é y. É repetitivo falar isso, mas de vez em quando acontece aí de alguém errar, né? E beleza, graficamente, esse daqui é o gráfico do sistema SPD. E uma outra situação que tem. É quando acontece o seguinte, quer ver? Eu vou aproveitar a equação de cima ali. Então, aqui eu tenho x mais y igual a 5. Vou multiplicar ela toda por 2. Vou multiplicar por 2 porque eu gosto do 2. Então, eu tenho aqui 2x mais 2y igual a 10. O que que acontece?
A equação de cima é igual à equação de baixo. Então, toda solução que eu testar em cima vai servir para baixo. E nós vamos encontrar inúmeras soluções. Não só o 3 e o 2. Quer ver uma solução que dá certo aqui? 1 e 4. Vamos testar aqui. 1 e 4. Então, eu venho aqui. 1 mais 4 é 5. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 4, 8. E 2 mais 8, 10. O que eu quero que vocês concluam aqui? Quando a equação de cima for igual à equação de baixo, nós temos um sistema linear possível, nós encontramos soluções para ele, porém, essas soluções elas serão infinitas. Certo? As duas são iguais. E aí, eu posso imaginar essas duas equações, quer dizer, essas duas equações lineares, na sua forma de função. Y, que é igual a 5 menos x, né? X positivo passou para cá negativo. Ah, estava esquecendo. Esse y aqui, quando a gente estuda função, a gente pode chamar ele de f de x, tá? F de x igual a 5 menos x. É a mesma coisa. Eu gosto de usar f de x no primeiro ano. E essa outra aqui vai ser 2y igual a 10. 2x positivo passa para cá negativo. Divide todo mundo por 2. Y que é igual a 5 menos x. Pronto, tá aí. A gente só comprova que é igual. O que que isso representa para a gente graficamente? Graficamente, eu já sei que essa reta aqui, tá? Por isso que eu escolhi aproveitar que já estava pronto. Aí eu venho aqui e faço essa reta aqui. Ó. Tá aqui. Né? Passando pelo 5 e pelo 5 ali também. Aí o que que vai acontecer? O que vai acontecer é que, como toda solução, essa reta aqui é um conjunto infinito de soluções que eu posso aplicar nessa de cima. Como a equação de cima é igual à equação de baixo, o gráfico de uma vai passar sobre a outra. Então, quando eu tenho um sistema possível, né, e determinado, foi o que a gente resolveu de cá, né, ele tem solução única, quando o gráfico de uma reta coincide com o gráfico da outra, eu tenho um sistema que ele é possível, só que ele é indeterminado. Eu consigo achar infinitas soluções. Então, aqui eu tenho um caso de representação gráfica de duas retas paralelas, onde uma reta sobrepõe a outra. Tá? Sobrepõe quer dizer o que passa por cima. Mas se elas são iguais, a solução da minha linha de cima vai ser igual à solução da minha linha de baixo. Esse é o segundo caso de como enxergar isso graficamente. Então, sei lá, na questão de prova, se apareceu isso daí e você olhou e viu que as equações são pelo menos assim parecidas, já desconfiou. Pera aí, tem que ver o que está acontecendo. Vamos lá, resolver esse outro caso aqui. Tá? Coloquei ele de propósito, exageradamente de propósito, até para a gente ver o que acontece quando as equações são parecidas, mas não são iguais. Tá? Aqui a gente consegue perceber a multiplicidade aqui da equação. E aqui, olha só, como é que pode? Vou multiplicar isso daqui, tem que dar menos 4. Vou resolver isso aqui, tem que dar menos 1. Se eu fizer o determinante, que vai dar 0. E uma não é múltipla da outra. O que que isso significa para mim? Que eu tenho um sistema impossível. Tá? As duas equações, a equação de cima e a equação de baixo, elas parecem iguais, porém não são iguais. Ponto de atenção para a gente aí. Aí o que que vai acontecer? Aí a gente vem aqui e faz o seguinte. Vamos escrever isso aqui na linguagem de função. Como o y está negativo, vou escrever aqui 2x menos y igual a menos 4. Eu vou trocar o menos 4 com y de lugar, igual eu fiz aquela hora, e já escrever na ordem certa. Então vai ficar y. Imagina que o y veio para cá positivo, 2x continuou, e o 4 negativo ele veio para cá positivo. Pronto. Aqui vai dar uma reta para a gente lá no gráfico. E eu vou pegar esse aqui e fazer a mesma coisa. Então eu tenho aqui y. Tá? Joguei o y para lá. Aqui ficou 2x.
um negativo e eu trouxe ele para cá positivo. O que que acontece aqui? A gente não vai resolver isso daqui, mas eu tenho aqui o gráfico de duas retas. Vou fazer um esboço de como esse gráfico vai se comportar. Lembrando que aqui, como as duas retas foram iguais, uma reta sobrepôs a outra, vai passar pelos mesmos pontos, né? Então, lembrando que aqui eu tenho infinitas soluções. Aí aqui, o que que vai acontecer? A gente já sabe que quando delta dá igual a zero, que é o que vai acontecer aqui, eu tenho um sistema impossível. E de posse dessa informação que o meu sistema ele é impossível, olha só o que que vai acontecer. Né? Vamos construir um gráfico aqui para enxergar isso aqui graficamente. Joga um zero aqui para x. 2 vezes 0, 0. Mais 4, 4. Então, vai passar aqui no 4. Colocar um 4 aqui. Agora, queria um ponto que ele passasse aqui no eixo x, que fosse um número legal para dar zero aqui. 4. Pois é, mas vai passar pelo lado de cá. Sei lá, vamos jogar menos 2. 2 vezes menos 2 é menos 4. Menos 4 mais 4 dá 0. Então, vai passar aqui, ó. Menos 2, tá? Coloca menos 2. Eu estou pegando de propósito os pontos que coincidem em cima do eixo, mas poderia pegar qualquer outro. Então, vocês veriam, 2 vezes menos 2, menos 4. Menos 4 mais 4, 0. Pronto, essa minha reta está passando aqui. Agora eu vou fazer a mesma coisa. O vídeo está ficando meio tremido, né? Mas não é o que eu queria, mas beleza. Vou fazer a mesma coisa com esse aqui, ó, 2x mais 1. Aí se eu jogar 0 aqui, vai ter que passar no 1 de y. Aqui. Agora eu quero que ele passe aqui. Para ele passar aqui, gente, dar certo do jeito que eu quero, eu tenho que colocar aqui menos 1 sobre 2 no lugar de x. Ó. Menos 1 sobre 2, menos meio. Por quê? Eu posso, né, duas vezes menos 1 sobre 2, eu posso simplificar isso aqui, dar menos 1 mais 1 e dar zero. Que seria esse ponto aqui. Ó. E aí eu tenho uma reta que passa aqui. Quer dizer, mais ou menos esse rumo aí. Então, o que que acontece nessa minha classificação aí? Quando eu tenho um sistema linear impossível, tá? Nessas condições que nós vimos aqui, meu gráfico, tá? A gente já sabe que o sistema linear impossível ele não tem solução. Então, se ele não tem solução, essas retas elas não vão se interceptar. Nós temos um caso aqui de retas paralelas. Ó. Não se interceptam de jeito nenhum, não tem solução. Elas só vão se interceptar em dois casos. Quando tem a solução única e quando nós temos aqui infinitas soluções. E o interessante aqui é que nós temos dois casos de paralelismo. Tá? Nós temos aqui, propriamente ditas, as retas paralelas. A distância entre elas vai ser sempre a mesma. Não no meu desenho. Tá? Mas se eu fizesse desenho certinho, a gente observar que a distância ela seria contínua. E aqui um outro caso de reta paralela, que são retas paralelas chamadas coincidentes. As duas retas são paralelas quando a distância entre elas é constante, é sempre a mesma. Se eu disser que a distância aqui é 10, vai ser 10 unidades. Aqui a distância entre elas também é constante, tá? Essa distância é zero. Então, como essa distância é zero e ela vai ser constante, nós temos aí um caso de retas paralelas e coincidentes, certo? Então, nós vamos encerrar por aqui. Passe, copie as partes aí que vocês acharem interessante. Aí, isso cai nas provas externas, cai na prova da A, tá bom? Então, assim, bons estudos para vocês aí e tchau, obrigado!